Aquecimento das meninas que tão taradas, que tão se tão soltinhas, que tão querendo, que tão maluquinha. Chama as amigas e fica do lado, que a partir de agora vai começar o ensaio. Escuta o GP. Aquecimento das meninas que tão taradas, que tão se tão soltinhas, que tão querendo, que tão maluquinha. Chama as amigas e fica do lado, que a partir de agora vai começar o ensaio. Escuta o GP. Devagarinho vai sim.